polícia realiza operação Nefasto, que cumpre mandados de prisão contra acusados de um homicídio por causa de uma briga de trânsito. É isso mesmo. Carolina Rabelo, ela está acompanhando tudo e traz as informações ao vivo, direto da 19ª Delegacia de Polícia. Está com você, Carol. Bom dia. Como é que está aí agora? Oi, Nicole, bom dia para você e para quem nos acompanha aqui no Balanço Geral Manhã. Isso mesmo, nós estamos aqui desde cedo na 19ª Delegacia de Polícia, acompanhando a Operação Nefasto, que teve início às 5h30 de hoje, e os policiais ainda seguem nas ruas acompanhando aí, fazendo essa operação. Eles visam cumprir 4 mandados de prisão, sendo que um já foi cumprido, e 5 mandados de busca e apreensão dos autores de homicídio que vitimou Christian Peterson Ferreira Nunes. Vale a gente lembrar que o crime ocorreu no dia 14 de setembro deste ano, no Sol Nascente, mas tudo aconteceu no dia anterior, no dia 13, por causa de uma briga de trânsito. Nós estamos aqui com o delegado Thiago Peralva. Delegado, bom dia. Obrigada pela participação do senhor com a gente aqui no Balanço Geral Manhã. E, delegado, vamos relembrar como que aconteceu esse crime. Como que o Christian entrou nessa discussão? Porque ele não estava envolvido no acidente, né? Exatamente. Bom dia, Nicole. Bom dia a todos. Esse crime de homicídio, ele teve como motivação uma briga de trânsito no dia anterior, em que o mandante desse crime se envolveu em um acidente onde um motociclista colidiu na traseira do seu veículo na vicinal 311, aqui no Sol Nascente. O Christian passava pelo local e ele interviu protegendo o motociclista, tendo em vista que o mandante do crime do homicídio, ele estava com outra pessoa no carro e houve uma briga entre ele e esse motociclista. Então, no dia seguinte, 4 executores retornaram até as imediações aonde o Christian morava e, utilizando um carro do mandante, que é inclusive aquele C4 de cor prata que está apreendido, eles executaram o Christian com 12 disparos de arma de fogo. Nós conseguimos apreender o carro utilizado no crime de homicídio, conseguimos inclusive apreender um carregador de pistola Glock 9mm com 19 munições no interior do veículo. E foram expedidos 4 mandados de prisão para o mandante e para 3 executores, além de 5 mandados de busca e apreensão. Nós estamos nas ruas cumprindo os mandados. No alvo que eu fui, eu já consegui prender o mandante, inclusive encontrei 2 pedras de cocaína, balança de precisão, R$ 300 em dinheiro, e ele está sendo autuado também pelo crime de tráfico de drogas. Então, os policiais, eles continuam nas ruas em busca desses outros 3, é isso, delegado? Exatamente. Nós estamos ainda nos alvos, tentando localizar os outros 3 executores, lembrando que tem um 4º executor que ainda não foi identificado e nós vamos tentar identificá-lo no decorrer das investigações. Delegado, a Nicole, ela tem uma pergunta para fazer aqui para a gente. Nicole, pode falar que eu repasso aqui para o delegado. Carol, eu quero só reforçar aqui, né, parabenizar o delegado Peralva e dizer que esses crimes que começam com brigas de trânsito e terminam em morte, que a gente está vendo aí cada vez mais comum, esses crimes estão sendo investigados e os esquentadinhos aí no trânsito estão sendo punidos, como a gente viu aí, né? Uma forma de alertar também quem está aí no trânsito para evitar, né, que brigas, discussões aconteçam, comecem no trânsito e terminem em tragédia, como foi o caso que a gente está vendo aí em Ceilândia. Delegado, a Nicole disse que essas brigas no trânsito estão sendo investigadas, sim, pelos policiais, né? Que, assim, é uma maneira de alertar os motoristas para que isso não fique impune, que a polícia vai atrás, sim, né? Exatamente. Nós conseguimos elucidar e descobrir que a motivação da morte do Christian teve como causa essa briga de trânsito no dia anterior. Fato que, inclusive, não tinha sido nem registrado em site policial. Mas as investigações dentro do inquérito de homicídio clareou no sentido, tendo em vista que o Christian se envolveu nessa briga, cuja o acidente de trânsito ele nem estava envolvido inicialmente. Mas como ele tentou ali ajudar o motociclista que estava envolvido na briga do acidente de trânsito no dia anterior, acabou sendo vítima do crime de homicídio no dia seguinte. É isso, Nicole. E esses autores desse crime, eles podem pegar até 30 anos de prisão se condenados. Volto com você. Tá certo, e que peguem, né? Obrigada, Carol. Obrigada, doutor Thiago Peralva. Parabéns para toda a equipe.